Graças a Deus, eu fico feliz por voltar e poder ajudar os companheiros fazendo gols. Espero que a gente possa agora manter essa pegada, sabendo que se a gente jogar assim, a gente vai dar trabalho para os times adversários. Espero que a gente possa se manter assim para que a gente possa sempre buscar a vitória.